de renome nesse aparelho. Nós temos o Yuri Van Gelder, um monstro da argola, que é o atleta, assim, para mim, mais se destacou nessa prova. Então vai ser bastante disputada. E a chinesa. Vamos ver o que vai aprontar aí a chinesa, elas que têm uma tradição enorme nessa prova de paralelas, uma técnica apuradíssima ali, olha, um erro de execução, ela fez um movimento na força e nessa prova de paralelas todos os movimentos têm que ser realizados no impulso. Aí ela faz a passagem para a barra baixa, novamente ali um erro de execução, quando ela vai a parada de mãos, ela faz na força. Realmente a ginasta da China está deixando um pouco a desejar, está fazendo exercícios com erros técnicos, erros de execução. Acho que ela aí não vai conseguir uma boa nota. Qual é o segredo desse aparelho, Dani? Bom, esse segredo, o segredo da paralela é muito